Mais um, mais um. Esse cara, velho? Vai mostrar o. Eita, meu irmão. Last operator. Eliminated. Mission successful. Achei que ele tinha tiro. Fala. Ah, tira. Eliminated. Mission successful. Foi de base. Tem um Murilo Mocho pro banheiro. Vamos ligar pra casa. Nossa senhora. Vai ele não avançar na porta, Ribeiro. Vai lá. O que aconteceu, véi? Caralho, que porra é essa, véi? Câmera principal, véi. Descendo a escada principal, eu acho, Murilo. O cara na padaria. O cara na padaria, lá, isso novo, mano. Golo. Quadrado. Reto aí, ó. Quadrado. Quadrado. Nossa, tô morto. É tô com 10 de vida, velho. Tô com 10 de vida. Pra direita, um. Ó, ó, ó. Um pra esquerda, tu viu, né? Tu viu pra esquerda ali. Não, foi pra direita que ele viu que jogou aqui, Smoke. Foi pra direita? Tá passando. Aperta aí a parede. Pá. 20 de vida esse Smoke. Tem tempo, mano. Tem stun pra ver onde o cara tá. Tem um drone no bomb aqui. Não tá pra. Eita, é bem aí, eu acho. Bem stun atrás, eu acho. Tem tempo pra caralho, mano. Oh, oh. Ai, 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 muito bom! Pior que esse cara é aquele ouro que faz live. Não acredito. Já tá rasgando todo mundo. Esse dá mágico aí, velho. Na moral, você vai tomar no cu. Você morreu, mano. Ó, cara na cola dele. Tá, vai. Mata ele. Não, vê aí. Se não tiver nada aí, já volta. Olha essa Loki correndo, velho. Não, o Musa ele shifta, não tem ninguém, tá ligado? Ó. Ah, não, vem. Onde eu fiz isso? Pra onde você tá? Ah, não. Ah, ô, Sex, você tá de maçã. Ô, você é muito bom, mano. Olha os bagulho do lado do Sex lá, velho. Tem como, já é o terceiro, velho. Dois caras já pegou comigo, rapaziada. Ó, já era, vai. Já peguei, tô indo do outro lado, velho. Eu vou chegar nesse cara de 12. Acabou. Ah, four neutralized. Mission successful. Operator standing.
Porta da cozinha, dois caras. Tô certo. Tô descendo os caras principal. Na pia, guys. Eu vou te dar uma. West. Mataram. Cozinha, cozinha. É, pela cozinha. Nossa. Boa. Poxa, eu saí. Acho que a próxima hit vai ser ruim, mano. Pega cheatado. Faz nada. Não, ele não apareceu, não vai ficar muito tempo. Nossa! Não, mano. Agachar de pé, agachar de pé, agachar de pé, agachar de pé. Ah, na moral, o monstro da cupidão tá muito caminho. Onde é que? Ele. Muito zoado a gente que é Twitch Boy, velho. Acho que é isso que cagou, mas. Ah, porque eu dei um tiro. Que isso, mano? Que? Os outros, tá ligado? Sem ser barilha. Pelo amor de Deus, você tá acostumado com o meu barilha, come um outro. Caraca, não tem reforço. Entrou. Mais um. Mais um daquela escada, mais um. Não é possível, cara. Vocês são. Olha o bagulho aí, ó. Olha aí. Ok. Tá fazendo nada, não tem evil eye, mano. Só tem um. Só tem a câmera do. Então um reforço no erguido. Foi do vídeo, cara. Aqui. É highlight. Dá um shield nesse cara? Não, um shield não. Ah, meu Deus. Viado, cara. De vida. Tá. Era só a caveira em cima, vai descer a escada principal. Eu tô aí na escada de 12. Você tá em choque. Murilo Mucci é muito bom.